Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 11 de junho, domingo, dia do Senhor. Eu tô aqui já dando risada que eu lembrei de uma pessoa chegou para mim e falou: Padre, a minha mãe falou: Gente, será que o Padre Túlio tem alguém que lava as roupas dele? Porque ele tá sempre com a mesma camisa. E eu olhei para a camisa e fiquei pensando nisso. Mas quando eu gravo o programa, eu gravo vários programas de uma vez só. Então não dá tempo de ficar trocando camisa só para o programa. E como eu entendo que, né, vocês estarão aí e tendo esse entendimento, então eu não me preocupo, tá? Mas é porque é gravado vários de uma vez, tá bom? Né? As camisas são lavadas sim. Mas vamos lá. Então, dia do Senhor, dia de ir na missa, dia de louvar, bendizer a Deus. E hoje a palavra está muito bonita. É uma palavra que nos faz apaixonar cada vez mais por Deus e querer cada vez mais, né, vivenciar as coisas de Deus. O Evangelho é de São Mateus, capítulo 9, versículos de 9 a 13. Naquele tempo, partindo dali, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: Segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: Por que vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: Aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, é muito visível o quanto Jesus, ele sempre se mostrou totalmente contrário à cultura, né, que a religião judaica, né, que os sacerdotes, que os mestres da lei, que os fariseus tinham. Uma cultura separatista, uma cultura de exclusão. Não nos misturamos com os pecadores, não nos misturamos com aquelas pessoas que para eles não tinham salvação. É interessante porque a inclusão, ela passou a acontecer em Jesus. Jesus, ele veio incluir, ele veio trazer todos aqueles que eram pecadores e pecadores públicos, que a palavra às vezes falava que podia apedrejar, que a palavra dizia que esse não tem salvação. Jesus, ele veio, né? Como que eu posso dizer? Arrebanhar todas essas pessoas. Então, primeira coisa, Jesus convida Mateus, que era um cobrador de impostos. O cobrador de impostos era uma pessoa pública, pecador público, perdão. Ele era visto pela sociedade como um pecador público, mas ao mesmo tempo o cobrador de impostos ele era odiado, porque muitas vezes o modo como eles recolhiam os impostos era de forma cruel, né? E quando não, de maneira desonesta. Então a pessoa devia 10, eles pegavam 20 e pronto. Não tinha ali uma organização, né? Talvez como a gente tem hoje, melhor organizado, embora a gente ainda vê situações tais como. Mas era muito pior. Então eles eram pessoas odiadas e pessoas que ninguém se envolvia. Quase que sem amigos. E ali Jesus convida uma pessoa dessa para segui-lo.
É interessante porque nós conseguimos entender esse Jesus que veio mesmo para os pecadores. Ele veio mesmo para, né, ali causar a transformação naquelas pessoas que já estavam perdidas. E é interessante que teve um cobrador de impostos, né, que ele fala: olha, se aquilo que eu roubei eu vou dar metade aos pobres e nananã. Ou seja, a conversão foi tão grande que ele queria fazer uma reparação. E eu acho muito bonito isso, principalmente quando acontece ali na confissão e você vê o arrependimento e a pessoa ela busca fazer uma reparação. É lógico que às vezes não tem como reparar aquele fato, mas ela vai tentar reparar de outra forma. Então, assim, Jesus ele acolhia todo mundo que a sociedade excluía. No entanto, quando Jesus está ali sentado com os cobradores de impostos e pecadores, e Jesus não fazia as coisas assim sem motivo. Jesus se colocou ali no meio daquelas pessoas porque ele tinha a intenção de mudar o coração daquelas pessoas. Ele tinha o intuito ali, né, de como que eu posso dizer, de transformar aquelas pessoas. Mas chega os fariseus e fala: olha, o seu mestre se senta com os cobradores de impostos e pecadores, hein? Porque aqui não foi uma pergunta, aqui foi uma acusação e de uma forma muito irônica. Entende? Com isso, Jesus, ele escutou. Talvez eu fico pensando que se aqueles discípulos eles não tinham ainda o entendimento do modo como Jesus estava trabalhando, pode ser que eles ficaram até um pouquinho envergonhados, né? Nossa, verdade. Jesus está ali, está envergonhando a gente. Mas o que que acontece? Jesus ele já intervém. Olha o que que Jesus responde: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Jesus ele deixa bem claro para nós que a sua missão é resgatar os pecadores, é ir ao encontro daqueles que estão doentes de verdade. Tem gente que eu gosto muito de contar isso porque eu acho engraçado e eu sempre penso que alguém vai escutar isso e vai se identificar. Né, que são aquelas pessoas que são muito onipotentes, assim, sabe? Às vezes com um grau de um pouquinho de arrogância. Ah, eu não vou na igreja porque lá tem gente mais pecadora do que eu. E eu falo, amém. Que continue tendo. Porque a igreja é o local para os pecadores. A igreja é o local para os pecadores. Olha o que que Jesus está dizendo: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Então a igreja precisa estar cheia de pecadores que querem, né, que estão doentes, mas querem ser curados, querem ser salvos, querem ser transformados. A igreja ela tem uma missão de ir a um encontro. Né, de ir ao encontro de cada uma dessas pessoas que estão perdidas, porque Jesus fez isso. O cobrador de impostos estava ali quietinho, mas Jesus foi até ele: vem e segue-me. E é interessante porque nós pegamos de alguém que é pecador, que está trabalhando nas coisas de Deus. E quantas vezes as pessoas esperam que o padre seja perfeito? Né, que o bispo seja perfeito, que a irmã seja perfeita, até mesmo que os leigos dali que trabalham sejam perfeitos. Não! Nós não somos. Nós estamos caminhando e buscando essa perfeição, mas vamos errar. Vamos ter falhas. Entende?
Né? E agora, o ponto é você errar, mas querendo sair do erro. Eu faço muito isso nas minhas confissões. Às vezes as pessoas confessam os seus pecados. Eu falo, ó, tudo isso que você falou, talvez no ano que vem ou na próxima confissão, pode ser que você venha com esses pecados. Deus, ele vai olhar o teu esforço, o quanto você conseguiu se esforçar para não cair nesses mesmos pecados. Ah, eu consegui cair menos nesse pecado, eu consegui, né? Ah, eu era muito fofoqueiro, eu consegui em várias situações fugir da fofoca. Ah, eu. Então, Deus vai olhar isso. É isso que Deus vai olhar. Então, esse é um ponto muito importante que nós precisamos entender, né? Não é que, ai, encontrei Jesus, agora a minha vida vai ser só na graça. Não, porque nós temos a nossa natureza pecadora. E às vezes é muito feio, né, quando o cristão fica reparando o pecado do outro, olhando para o pecado do outro. Meu irmão, nós que já temos esse encontro com Deus, nós estamos aqui buscando e lutando. Não quer dizer que está ali, ah, agora é perfeito. E tem aqueles que são mais assim, ai, uns comentários bobos. Vai na igreja, mas está pecando. E quem disse, né, que quando nós vamos na igreja nós nunca mais vamos pecar? Nós vamos na igreja para pegar o perdão dos nossos pecados, para aprender como vencer o pecado. E aí depois Jesus ele continua: aprendei, pois, o que significa quero misericórdia e não sacrifício. Eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Jesus ele está tentando nos falar hoje que a sua missão aqui não é com que as pessoas façam ali sacrifícios para, né, na sua fé, mas a missão é nos ensinar a sermos misericordiosos, a termos a condição de não olhar para o irmão como uma causa perdida, porque era assim que era feito, mas de olhar para o irmão como alguém que em algum momento da vida vai ser transformado, vai ser restaurado e vai voltar para dentro da igreja. E por quê? Qual que é o princípio disso? Deus não quer perder nenhum de seus filhos. Deus não aceita perder nenhum de seus filhos. Então, quando você for na igreja olhar do seu lado, na sua frente, atrás de você, alguma pessoa que você julga ser pecadora, louve a Deus, porque ela está ali. Mas ao mesmo tempo, olhe, e eu também não sou pecador? Porque tem pessoas que olham o pecado do outro e, pelo fato do pecado do outro ser diferente do dela, ela acredita que o outro é mais pecador. Não. Não venha com essa história de pecadinho, pecadão. Existem sim ali os pecados mortais, pecados veniais, tudo bem. Mas o ponto é termos a consciência de que nós estamos lutando. E se a pessoa que está do teu lado, você tem conhecimento que está num pecado muito grande, é aí que você entra para rezar por ela, para que ela saia desse pecado. Você não entra com o dedo apontado para acusá-la pelo pecado, né? Quero misericórdia e não sacrifício. Eu vim para chamar os justos. Eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Então que a gente se sinta chamado. Eu não me sinto chamado como justo. Eu me sinto chamado como um pecador. Um pecador que Deus teve misericórdia e ali me chamou. Vem trabalhar na minha messe. Vem cuidar deste rebanho. E aqui estou, né, com os meus pecados, né, com todos os meus limites, mas com
toda a minha vontade e desejo de ser melhor a cada dia, de ser melhor aos olhos de Deus e não aos olhos do mundo. Vamos rezar pedindo a bênção de Deus hoje. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.